Olá, pessoas lindas do canal do Prime Video. Eu sou o Matheus Mendes e no vídeo de hoje nós vamos falar sobre um dos filmes mais aguardados do primeiro semestre do ano, e eu tô falando de Roadhouse, ou Matador de Aluguel, um filmaço daqueles e com o homem, Jake Gyllenhaal. E por isso, hoje eu vim trazer 5 curiosidades que vão te deixar ainda mais animado para assistir esse filmaço. Mas antes da gente começar, aqueles recados, né? Não esqueça de se inscrever aqui no canal do Prime Video, já deixar o like e compartilhar o vídeo com seus amigos também, beleza? Então, vamos nessa! Aqui não é hotel, amigão. É, tá bom, já tô saindo. Quando se trata de transformações físicas, o Jake Gyllenhaal é um dos mais lembrados do quesito. O ator emplacou uma rotina de treinos impressionante, deixando chocado, surpreso, assim, até mesmo os próprios lutadores de MMA. Em entrevista à revista JQ, o lutador de MMA, Fabian Edwards, disse: "Eu tenho a mesma constituição que ele. Você não pode ter muita massa porque isso te atrasa. O seu corpo é bem desenhado. Você pode ver que ele trabalhou muito nele. Nós acreditamos nisso. Ao contrário de Creed 3, onde tem um cara que não treina há anos, volta ao ringue e ganha. A técnica do Gyllenhaal é boa." 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. How was it? That was fantastic. I was just right as shit. 15, 16, 17, 18, 19, 20. We want the movie to be good, you know. Temos um vídeo das gravações em que mostra o Jake Gyllenhaal aplicando um golpe técnico de MMA, né? O Flying Knee. O cara sabia o que ele estava fazendo. O ator e a equipe do filme gravaram durante a competição real que aconteceu em Las Vegas durante os dias 3 e 4 de março de 2023. Vocês sabiam que um dos personagens do filme é interpretado por um lutador de MMA real? O Conor McGregor fará a sua estreia como ator nesse filme ao lado do Gyllenhaal. Ele será Knox, um lutador veterano e rival de Dalton. O ex-lutador de MMA, inclusive, postou algumas fotos dos bastidores do filme no Twitter. E aí, molecada? Parece que vocês estão tendo uma noite esmagadora! Dalton! Eu tenho uma dica pra você. Não deixa ninguém chegar tão perto! Roadhouse é inspirado no filme de mesmo nome de 1989, mas a produção do filme reitera: não podemos chamar de remake. E é isso mesmo, tá? Embora o filme seja muito inspirado no antigo, ele não é totalmente igual. Eu sei quem você é. É Wood Dalton. Sou fãzão. Esse cara tá com uma faca embaixo da camisa. É só dar um passo pra trás e acertar ele no rosto. Você consegue. Me fala desse segurança. Ele paga de bonzinho, como se fosse o seu parça, mas aí do nada ele parte pro ataque. Algumas diferenças vão existir entre a versão original do filme e essa versão agora de 2024. Inclusive, algumas dessas diferenças a gente já pode ver até mesmo no trailer. O Brent quer tirar a taberna de mim. Ele quer construir uma porcaria de um resort pra um bando de ricaços. Já vou te avisando. As pessoas têm um jeito específico de fazer as coisas por aqui. Fechando a nossa lista de curiosidades sobre Roadhouse, vamos falar de música. Vocês sabiam que o rapper Post Malone, além de fazer uma música original para o filme, ele também faz uma pontinha? O nome do personagem será Austin e ele vai brigar nesse filme. Vocês conseguem imaginar o Post Malone no meio de uma confusão? Porque ele pode até ter essa cara aí de malvadão, mas ele é um dos homens mais fofos do mundo da música. Então o cara, ele teve que entregar atuação aqui nesse filme. E claro, para ouvir a música original, só assistindo o filme. A galera parece ser bem agressiva aqui. Pessoal, eu espero que eu tenha entretido vocês até aqui. Não se esqueçam que o filme Roadhouse já está disponível no Prime Video. Então, assim que você terminar de assistir esse vídeo aqui, corre lá para assistir.
Ah, deixa aí nos comentários o que vocês esperam da atuação do Post Malone no filme e compartilha comigo também qual foi a curiosidade favorita de vocês. É isso, espero ver vocês em breve aqui nesse canal do Prime Video que eu gosto tanto. Um grande beijo no coração de vocês. Fui!